Frutas, verduras, legumes são bem-vindas? A grande maioria, sim, são bem-vindos. Por exemplo, frutas, a maçã, a melancia, o melão, a banana, são excelentes. Legumes, brócolis, maravilhoso, cenoura, a vagem, a ervilha, são exemplos de frutas e legumes que vocês podem fornecer tranquilamente. Muita atenção à uva e à uva passa também, pessoal, porque elas podem provocar intoxicação grave no seu pet. Então, jamais forneça uva ou uva passa ao seu animalzinho.